Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, vocês vão passar um dia comigo produtivo nas férias. E como vocês viram aí no vídeo, eu acordei às 7 horas da manhã e vocês vão me falar: meu Deus, é férias, por que você vai acordar a esse horário? Gente, ó, já faz mais ou menos uns 15 dias que eu tô de férias e eu tenho acordado mais tarde. Mas como eu, Tamires, sou uma pessoa mais produtiva de manhã, eu não acordo muito tarde, mesmo sendo um dia que eu acordo tarde. Tipo, no máximo 9 horas, sabe, gente? Eu, tipo, sou bem mais produtiva de manhã do que à tarde e à noite. Então é o momento que eu tenho pra fazer as minhas coisas, sabe? Então geralmente eu não acordo tarde, eu não gosto de acordar tarde. Eu não consigo, sabe, gente? Não consigo passar das 10 horas. E aí juntou que eu queria ser produtiva nesse dia e também porque eu tava gravando vídeo, eu decidi acordar às 7 horas mesmo. Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina em dia nas férias. No dia de hoje eu vou tentar ser bem produtiva, geralmente agora nessas férias, né, eu tô descansando bastante, mas hoje eu quero cuidar um pouquinho de mim, fazer algumas coisas que eu não fiz até agora nas férias, né? E aí eu tinha colocado como coisas que eu queria fazer, mas eu não fiz ainda, então eu quero fazer hoje. E aí eu vou mostrar tudo isso pra vocês, eu espero que vocês gostem. O vídeo vai estar bem legal, meu dia vai ser bem legal e eu espero que seja bem produtivo mostrando pra vocês, tá bom? Então vamos lá! Nessas férias eu tô me permitindo comer bastante besteira, na verdade eu sempre me permiti, né, mas sempre que eu posso e tenho a oportunidade eu também como coisas saudáveis, porque eu amo, sabe, gente, não é algo que eu não gosto e tudo mais, eu amo também comer saudável, eu acho que é muito importante também pra saúde e eu sempre gostei também. Eu nunca fui de me aventurar muito na cozinha, na verdade eu só ia lá mais pra ajudar, sabe? Tipo, lavar louça, limpar o fogão e essas coisas. Mas depois que a quarentena começou, a pandemia e tal, eu comecei a me aventurar mais, testar coisas novas. Eu nunca na vida que antes ia fazer, sei lá, alguma coisa no fogo e hoje em dia eu faço, sabe? Porque eu gosto muito e eu estou aprimorando aos poucos. Porque antes, gente, eu não ia na cozinha mais porque eu não sabia nada e eu era um desastre, sério. Mas agora tá melhorando até. Por isso que falam que a prática sempre leva a perfeição e sério, é realmente verdade. Como vocês viram aí que eu coloquei o horário, já era 8h40, gente. Aí vocês vão me falar, nossa, mas vocês nem fez tanta coisa, vocês já fez seu café da manhã e já é 8h40. Mas, gente, nessas férias eu tô enrolando muito, sério. Eu tô procrastinando demais, assim, no celular, vendo vídeo. Mas também eu tô me permitindo, sabe? Eu não tô ligando muito, entre aspas, porque é férias e, enfim, não vou ficar me cobrando por isso, né? Inclusive, não se cobrem também, porque assim, gente, esse é um momento de descanso. Você estudou o ano inteiro, você foi produtivo o ano inteiro, e agora nas férias você não precisa ser produtivo o tempo todo, tá? Como eu disse pra vocês no começo do vídeo, eu tô descansando muito, e vai ter dias que eu vou querer ser mais produtiva, vai ter dias que eu vou querer descansar mais, mas vai ser tudo no meu tempo, tudo sem me cobrar em nada, sabe? Vai ter dia que eu vou definir como pra ser produtivo, não vou ser, e eu não vou me cobrar porque eu sei que eu tô de férias e esse é o momento de descansar mesmo. Agora que eu já fiz tudo que eu tinha que fazer de manhã, eu vou lavar meu cabelo, que ele tá bem bagunçado e sujo. E depois eu vou andar de bicicleta. Na verdade, tinha que ser ao contrário, né? Andar de bicicleta primeiro e depois lavar o cabelo. Mas é porque, enfim, tá feio pra sair na rua e tal. Então vou fazer isso agora. E qualquer coisa, depois que eu voltar, se eu sentir que eu tô muito suada, eu tomo outro banho, só não lavo o cabelo. E é isso, gente. Eu falo.
falei de mim aqui no vídeo, né? Que eu quero ser mais produtiva e também quero descansar bastante. E agora eu quero saber de vocês. Como vai ser as férias de vocês? Me contem aí embaixo. Vão só descansar? Vão estudar também, revisar alguma coisa? Vão ser produtivos? Me contem aí nos comentários que eu quero muito saber. Gente, eu só ia mesmo, mas meu suporte de água da bicicleta quebrou, então vou ter que levar uma bolsa pra levar água e vou mostrar pra vocês que eu vou levar. Vou levar uma máscara caso eu precise, eu acho que não vou precisar porque eu vou estar andando e vai ser num parque aberto, né? E garrafinha de água, eu vou levar nessa mochila aqui. Como vai ficar nas costas e só tem duas coisas, não vai estar tão pesada. Eu pensei em levar um livro pra ler lá, mas como eu vou levar minha garrafinha, vai que ela vaza, né? Então, melhor evitar. E aí outro dia eu vou lá pra ler. O look de hoje é essa blusa aqui, short biker, e esse tênis aqui, que ele é bem velhinho e eu uso ele só pra essas coisas de esporte e tudo mais, sabe? Isso, gente, bora! Gente, nos vídeos que eu tô gravando assim de cima, eu tô andando meio desengonçada porque, gente, é muito difícil gravar e andar ao mesmo tempo. Sério, eu não consigo andar com uma mão só. Mas o que eu vim citar no vídeo agora pra vocês é alguns benefícios de vocês terem hábitos saudáveis. Ter hábitos saudáveis, como fazer exercício físico, comer alimentos saudáveis, ajuda muito em aliviar o estresse, ajuda na sua saúde mental, na sua saúde física, evita você ter várias doenças, melhora a sua memória e muito mais, gente. Sério, é muito importante ter hábitos saudáveis. Cheguei minutos antes do mundo cair, gente. Vocês conseguem ver? Tá caindo o mundo. Ainda bem que eu cheguei antes, senão eu ia tomar um banho muito forte de chuva. Agora que eu já almocei, sou alimentada, eu fiz minha unha da mão ontem, e aí hoje eu vou fazer a do pé, enquanto eu como brownie. E assisto Netflix, vou ver aqui alguma série pra assistir. E é isso, gente, vou descansar um pouco depois dessa andada de bike, né, que foi bem cansativa. Eu só não paro de treinar inglês nas férias porque eu já tô com 53 dias de ofensiva e é bastante coisa. E também pra não perder o hábito, porque eu não sou tão chegada, tão fã de inglês. Mas nesse aplicativo eu gosto muito de fazer, então por isso que eu não parei nas férias. Como eu sou de férias e não tenho nada pra fazer agora, eu vou passar o resto da tarde assistindo série e já editando esse vídeo que eu tô gravando agora, porque eu quero postar ele ainda essa semana, né, que é a última semana do ano. E enfim, vou fazer isso agora. E enquanto eu edito o vídeo, eu vou assistindo uns vídeos no YouTube que eu gosto. E eu vou assistir vídeos sobre meta de 2022 pra ver como que eu vou fazer as minhas, que eu acho que eu vou fazer ainda hoje mais tarde. E é isso, vão acompanhando aí o resto do vídeo. Agora eu vou dar banho na minha irmã. Oi, gente. Ela já escolheu a roupa dela. E é isso. Uma das minhas metas para o próximo ano é me cuidar mais e cuidar da minha alimentação. A minha alimentação, ela já tá bem encaminhada, sabe? Eu gosto muito de coisas saudáveis e tudo mais.
Mas, principalmente, o que eu quero me cuidar muito é de mim mesmo, sabe? Ter um autoconhecimento, ter uma autoestima mais alta, porque eu preciso melhorar muito nisso. Agora eu quero saber de vocês, me contem aí embaixo algumas metas ou uma meta que você quer muito cumprir pro próximo ano. Se tem uma coisa que eu gosto de fazer e que eu tiro pelo menos um tempinho do meu dia, da minha semana, é responder vocês. Eu sempre tô respondendo vocês nos comentários dos posts do Instagram e também aqui do YouTube. Eu gosto muito de conversar com vocês, me sinto bem mais próxima, então podem comentar que eu sempre vou estar tentando responder todo mundo, beleza? Agora que eu já fiz tudo que eu queria fazer, assim, por agora, eu vou fazer a janta de hoje. Aqui em casa a gente tem um esquema pra cada dia alguma pessoa fazer a janta e hoje é o meu dia, então bora que eu vou fazer e vou mostrar pra vocês. Não é querendo puxar pro meu lado, mas nesse dia minha comida ficou muito boa, sério gente, até meus pais elogiaram e enfim, tô gostando bastante de fazer comida ultimamente. O meu dia terminou por aqui, fiz tudo que eu queria fazer, acabei de fazer as minhas metas, tava agora com a minha família assistindo o Canta Comigo, né, esse programa aí e tal, fiz as minhas metas de 2022. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, já tá de noite, agora eu vou dormir, né? Colocar minha touca cedinho, colocar meu pijama e dormir. Espero que vocês tenham gostado, deixem um like, se inscrevam no canal, comentem aí embaixo o que vocês acharam do vídeo. Um beijo e tchau, até o próximo vídeo.